responsável é a Daniela. Uma salva de palmas para a professora Daniela. Cadê os aplausos para a professora Daniela Nunes? A apresentação é Salve a Mãe Natureza. Colaboração sempre importante da professora Irani. A apresentação de Aisha e Luciane Couto com os alunos do 5º ano A. Vamos lá. As irmãs do colégio merecem, os professores merecem. Vamos pensar um pouquinho na mãe. Aquele papelzinho de bala, não tem lixo perto, põe no bolso, depois você joga no lixo. Aquele saquinho, né, que você vai jogar pela janela, tem que repensar. Essa é a mensagem do 5º ano A. Professora Daniela Nunes, salve a mãe natureza, vamos pensar. E agora é a nona